Infelizmente, vem de novo com péssimas notícias. A segunda turma do STF, sempre o STF, especialmente ali Gilmar e Lewandowski, votaram e anularam a sentença do Sérgio Moro, apontando parcialidade do ministro no caso do Banestado. É uma decisão que serve de precedente. Aqui vem o ponto perigoso disso. Essa decisão abre um precedente, começa a preparar o território dentro do STF para arguição de parcialidade do Sérgio Moro nos processos do senhor Luiz Inácio Lula da Silva. A gente sabe que a defesa do PT há muito tempo vem trabalhando a parcialidade do Sérgio Moro, tanto na mídia, atacando o ministro, ex-ministro agora, atacando o Sérgio Moro, tentando macular a imagem dele, como também no judiciário. Até então, as decisões vinham sendo mantidas, as decisões eram acertadas e todo mundo via a imparcialidade do Sérgio Moro. Uma decisão que foi correta, foi dentro do ordenamento jurídico, foi dentro do que determina a lei, mas infelizmente a gente sabe como funciona o STF, a gente sabe como funciona a corte e a gente sabe como funciona a cabeça desses ministros. Muitos ministros, inclusive, que vale dizer, eu já pedi o próprio impeachment deles. Estão lá julgando e agora anularam a sentença do Moro no caso do Banestado, o que significa que todos os atos processuais que ocorreram até agora não existem, são nulos, não têm eficácia legal. Quem está preso vai para a rua, quem teve multa e ressarce o valor, isso que é mais absurdo. É como se absolutamente nada tivesse acontecido. Esse território preparado, imagine o que pode acontecer quando chegar na defesa do Lula. Infelizmente, a gente vê de novo o STF, de novo Gilmar Mendes, de novo Lewandowski preparando a cama para o Lula deitar.